Fala galera, eu sou a Cara Maria. Meu nome é Davi Miguel. E hoje o Davi fez uma fogueira, né, Davi? Uhum. Eu achei muita folha seca. E se isso não funcionar é por conta da terra, que tá ruim. É a terra. E o fogo não tá acendendo direito por conta da terra. Não, por causa dessa areirinha aqui, ó, dessa areia. Ixi, quase fui. Dá continuidade a esse projeto aí. Nossa, verdade! Vai, o pai vai resolver, galera! O pai vai resolver! Vai! Grava aí, Laura. Nós já fazendo uma fogueira. Mas aqui vai precisar de outros tipos de palha para acender. Não sei se essa aqui vai acender. Tá meio molhada ainda. Tá conseguindo. Tá acendendo. Tá acendendo. Grava ali, Lara. Tá cheio. Tá acendendo um pouquinho. Velho, ainda bem que a gente não vai passar essa manhã com frio, não é, Lara? Ainda bem que a gente não vai passar essa manhã com frio, porque se não desse certo, a gente ia morrer de frio, porque aqui amanheceu gelado no nosso rancho, não é, Lara? Foi eu que fiz tudo isso, tá, pai? Oi? Foi. Catei todos os galhos secos. Vai estar molhada toda a chuva. Por isso que tá meio ruim de acender. Vai, boa. A gente tá dando um pouquinho certo. Lara deu o celular pra mim, tá dando um pouco certo. Ali, ó. Tá dando certo. Grava aí, Lara. Vou te dar pra você. Tá dando um pouquinho certo. Tá dando... Vixe, o pai fez a melhor opção. Isso. Tá dando. Tá dando. Tá saindo fumaça. É, só tá saindo fumaça. Aí, ó. Grava aí, grava aí. Fica gravando. Não tá dando pra ver. Só tá saindo a fumaça no vídeo. Tá molhado o capim, né, velho? Pode fazer ali, ó. Não, ali não tem coisa suficiente. Agora me dá aí. Agora é minha vez de gravar. Ó. Olha só, galera. O capim tá molhado, filho. Peraí, deixa eu tentar achar alguma coisa assim. A gente tá tentando fazer de tudo, né, Lara? Vamos fazer em outro lugar seco, Davi. Não dá pra fazer aqui. Porque com a neblina, que a chuvinha molhou. Tem que esperar sair um solzinho pra secar, senão não vai fazer. Galera, que choveu. A Lara não viu, porque ela não tava acordada. Que choveu. E também... E não deu certo porque choveu, galera. Choveu alguns pinguinhos e a grama molhou. E agora é só esperar. 1000 anos depois. Tá dando. Tá dando. Tá queimando, pai. Isso. Agora põe. Põe tudo aí. Vixe, não deu certo não. Eu escutei uns barulhinhos embaixo. O mato tá molhado. Enquanto ele estiver molhado, ele não pega fogo. Tive outra ideia. Fazer outra ideia ele. 4000 anos depois. Nós vamos precisar de mais gravetos pra você ir mantendo fogo aqui. Sério? É. Nossa, achava que isso era o suficiente pra conseguir. Agora vai. Aê, foi. Agora vai. Agora vai.
Isso, pai. Isso, pai. Boa. Tá dando certo. Tá dando um pouquinho certo, velho. Olha isso. Olha aí. Deu certo a nossa fogueira. Olha só, gente. Deu certo a nossa fogueira. Agora, não vou mais passar frio. Vou até guardar. Guardar aqui, ó. Por quê? Pai, isso é grau... Isso daí é galho grosso. Daí, você sabe como é que é, né? Conseguimos, galera. Conseguimos fazer a fogueira, Lara. Conseguimos. Conseguimos fazer a fogueira. Pode tomar seu leite ali. Os fundos também tá. Verdade. Galera, nós conseguimos fazer nossa fogueira. Galera, se gostou da minha fogueira, deixa o like, se inscreva no canal, as canções para os novos. E falou e fui!